Salve galera do canal Guerras Gamer, Marley na voz, trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje com o Dragon Ball Legends, cara, esse game maravilhoso do Dragon Ball pra mobile, cara, um dos melhores jogos aqui pra mobile do Dragon Ball, esse anime que, meu Deus, mexe com o coração de todo mundo. E eu pensei com a minha cabecinha, por que não, mesmo esse jogo não sendo novo, cara, mas por que não trazer aqui pro canal, tentar ver como a galera realmente reage ao game, se o pessoal gosta, se o pessoal não gosta, enfim, eu achei assim bem válido mesmo trazendo pra vocês esse jogo. Eu iniciei minha conta agora, então não se assustem aí, cara, é uma conta de noob, cara, é um noob aqui no Dragon Ball, beleza? Então, vamos que vamos aqui, cara, vamos vendo aqui o modo história. Vocês vão ver que é um modo história que ele é bem legal, tá? Ah, Marley, mas tá em inglês. Galera que vai tá chegando no canal através desse Dragon Ball aí, eu tenho um aplicativo que eu vou... Eu tenho não, cara, o aplicativo não é meu, me empolguei demais aqui agora, mas enfim, tem um aplicativo que eu vou tá deixando na descrição do vídeo, aonde vocês podem estar simplesmente jogando o game de forma traduzida, galera. Então, não fiquem aí preocupados. Ah, tá em inglês, eu não gosto de jogo em inglês, vou esperar traduzir. Cara, não esperem não, não esperem chegar esse presente, sendo que vocês já têm na mão aí que é esse aplicativo, cara. Você pode estar jogando Dragon Ball de forma 100% traduzida, beleza? Então, vamos lá, tenho que selecionar aqui, eu vou selecionar, cara, vamos selecionar aqui, não, vou selecionar o level mais alto, vamos lá, cara. Yes. Read, fight, man. Tá vendo aí, cara, que até o inglês, cara, no meu caso aqui que já fala inglês fluente, né, então já tô bem tranquilo aqui com o jogo, só que não, né, galera, só que não. Cara, olha que gráfico maravilhoso, tá, clã? Olha que gráfico maravilhoso aqui pra vocês estarem vendo, olha só. Deixei o alto ligado, né, agora vai o Goku. Olha só que luta bonita, galera, que realmente vale a pena vocês estarem jogando aí. Ah, o inimigo é fraco, mas... Opa, olha aí, cara. KO! É o primeiro, né, vai ter mais ali, ó. Elite of the Galaxy. O pior é que eu me esqueci o nome desse... Ele vem no... No Dragon Ball Super, né, galera? O bom do jogo é que ele tem todos os personagens, já tem um Goku Instinto Superior. Eu dei uma estudadinha, cara. Tá pensando o quê? Que eu ia trazer o jogo assim avulso, é? Porém, aqui eu tinha que passar uma vergonha, né? Me esqueci o nome do personagem, cara. Puta delamada, não é possível. Olha aí. Cara, o pau aqui é maluco, o gráfico aí bonito. Cara, é parada de louco, manos. É parada de loucos, olha aí. Nossa senhora, 39K, finish him, man. Oh, yes, shit, my man. Que pose linda, que pose maravilhosa aqui. Ruxante, nosso queridíssimo colega e amigo aqui, que eu me esqueci o nome, ele que é do Dragon Ball Super. Afe Maria, cara, tinha que esquecer no meio do vídeo, né, o nome do cidadão aqui, mas faz parte, galera, faz parte. Tá aqui, a gente ganhou algumas coisas, né, alguns recursos, pra enganar, né, bastante premiação, assim, pra gente pensar que o jogo é bom, mas faz parte, cara, qual é o RPG que não faz isso? Aí vem o modo história, né, muito doidinho. Ah, o Jaco, galera, é o Jaco, né, Jacó não, é o Jaco, se eu não me engano. Aí tá, cara, tinha realmente me passado. Buma, Charlotte, Eu tô pulando aqui o modo história, tá, vou dar um skip aqui, não vou ficar pulando, mas aconselho vocês a estarem aí jogando o jogo, acompanhando o modo história, né, principalmente pra quem curte o anime do Dragon Ball, uma historinha nova. Com o aplicativo vocês vão ver tudo traduzido, cara, não precisa bater cabeça, vocês vão ver que ele é bem simples de estar sendo utilizado, tá? Não tem dor de cabeça nenhuma. Opa! Antes de encerrar o vídeo, vou estar mostrando ele aqui. Então você que está no vídeo até esse momento vai ser premiado com eu mostrando o aplicativo aqui para vocês, tá? Então fiquem tranquilos, vou aceitar aqui, claro, cara. Elemente, vou botar mais forte, cara. Vou botar mais forte porque gosto de apelar. Vamos dar início na aventura. Depois desse combate aqui, galera, pra vocês verem um pouco mais do combate, tá? Lembrando que você tem a opção de estar jogando ele tanto manual quanto alto logo no início. Então, bem tranquilo também. Eu tô botando aqui alto pra não passar vergonha. Mas, cara, a jogabilidade dele é bem legal. A gente desbloqueou a função aqui de treinamento, né? Olha aí.
Vamos dar aquela treinada aqui, galera. Não tem como, cara. Não tem como. É muito gostoso o Dragon Ball. Eu realmente estou bem feliz aqui com a possibilidade de estar jogando o jogo de Dragon Ball. A gente não tem tantas opções, né? Vamos lembrar disso aí também. Esse aqui tá bem bonito, mano. Tá bem bonitinho mesmo o jogo. Opa! Tá aí, cara. A experiência adquirida. Boa, já aumentou o poder do personagem. Lembrando que a gente já começa com esse personagem aqui. E aí a gente vai pegando alguns outros. Vocês vão vendo aqui, eu tô desbloqueando bastante coisa, né? Porque a conta iniciou por agora. O jogo, ele é grandinho, clã. Mas não preciso nem dizer que vale a pena, né? Opa. Aqui deve estar explicando os atributos do jogo, né? Cara, não preciso, mano. A gente que joga RPG aí, a gente já é rato, já conhece isso tudo aí de cabo a rabo. Sai, filhote. Vai. Ah, eu tô querendo mostrar gameplay, velho. Não é a parte mais técnica e... Sou boste. Vamos lá, aí aumentando o poder, ó. Top demais. A gente já observa que tem bastante sistemas aqui de upgrade de personagem. História arquivo desbloqueada, não é? Então, clã, o que é que eu vou estar fazendo, tá? Esperem aqui um momento, olha só. Eu vou estar saindo. Não se assustem, tá? Se acalma aí, guerreiros. Aqui está o aplicativo Tepto Translator, tá? Você vai ter ali algumas propagandas, mas fazem parte. Prontinho, top. Iniciei, né? Vem aqui, você vê que tá essa bordinha aqui, ó. Não, não queria clicar no Hero não, cara. Mas tudo bem. Aqui tá, vamos lá. Dragon Ball Legends. Eu vou estar traduzindo ele aqui pra vocês agora. Eu cliquei em cima, olha só. A mágica acontecendo. Tudo traduzido, galera. É, presente, missão, guilda, assisto bot, aniversário, evento agora. Missões de iniciante. Evento do poder, cardápio, esfera do dragão. Cara, tem tudo aí, não precisa nem eu ler, né? Fazendo aqui um bom retardado lendo aqui, como se vocês não soubessem ler. Perdão aqui pelo meu momento empolgante. Mais um, né? Me empolguei no início, me empolguei agora, mas faz parte, clã. Enfim, é isso aí, cara. O jogo do Dragon Ball Legends totalmente traduzido. Só basta vocês estarem baixando o aplicativo que está tanto na Play Store quanto na Apple Store aí. Tranquilíssimo para vocês estarem baixando, tá? Então, joguem duro aí, baixem e vamos jogar esse game maravilhoso. Voltando aqui com vocês, cara, porque eu tive que dar um rápido corte no vídeo, porque o aplicativo do Tepto Translator resolveu debochar no meio da minha gravação, trazendo propaganda. Sim, eles têm propaganda, mas não é frequente, tá, galera? Uma hora ou outra, acho que a cada 10 minutos, você jogando ali, vai aparecer uma propaganda. Acho que totalmente justo com o que o aplicativo ele dá pra gente, né? Que ele traduz tudo que tá na tela, galera. Tudo. Então, vocês podem estar jogando aí de forma totalmente traduzida e ser feliz aqui no Dragon Ball, tá? Vou estar jogando aqui em off pra estar upando minha conta e vendo aqui quais são os outros personagens que eu vou estar conseguindo, né, cara? A gente vai ter aqui, obviamente, vários e vários personagens que a gente vai estar adquirindo no decorrer. Se você vai jogar esse jogo também, deixa na descrição do vídeo, cara. Ou se você já joga, já é um viciado nesse game, que já tem algum tempo, né? Lembrando que ele não é um game novo, deixa nos comentários, cara, que se você já joga, o que você acha do jogo. E se você gostou do vídeo de alguma forma, deixa o like pra fortalecer aqui o brother de vocês. E se você não for inscrito, se inscreve pra fazer parte da família também, beleza? No demais, é isso, galera. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e falou!負けねえ。